também esse barulho. Tá, só mata curiosidade aí, talvez, de alguma pessoa que tá olhando aí e não vai entender. Você cortou o toco com motosserra, agora você tá jogando terra por cima. Por quê? Porque a plantadeira não atinge em cima da madeira. Ah, então, beleza. Não, porque vai que alguém falou, mas ele poderia ter jogado a terra em cima do toco e largado, né? Não, mas ele ficou acima do nível do disco da plantadeira. Ah, a plantadeira pegava. Não, porque se fosse eu mesmo, eu já ia fazer a pergunta. Eu falo, mas era só jogar terra em cima do toco e largar o toco quieto no chão. Não. Mas aí vem a plantadeira por cima, pegaria no toco. Aí, pessoal. Tirou até minha dúvida aqui, pessoal, que até eu tava em dúvida. Aí, pessoal, o interior é isso aí que vocês vê, ó. É igual sempre eu digo pra vocês aí, ó. Quem cedo madruga, Deus ajuda. Se você tem uma pequena propriedade e fica só reclamando, só lamentando, essas coisas, não vai pra frente, não. Se você levanta cedo, pula cedo, vem trabalhar, cuida do que é seu, o negócio vai pra frente, o negócio rende. Aí dá resultado. Aí vem aquele velho ditado, né? Aí Deus ajuda. É isso aí, pessoal. Preparando esse pedaço de terra aqui, ó, pra ser plantado sorgo. É um trenzinho esquisito. Se vocês conhecem o tal de sorgo, deixa aí pra nós no comentário aí, pessoal. É um trenzinho, parece uma sementinha, um trenzinho feio, esquisito aí. Aí vai pro gado. Beleza, pessoal? Mais um vídeo curto, mostrando pra vocês aí as belezas aqui do nosso interior. Se gostou do vídeo, compartilha com os amigos. Deixa aí seus comentários. Nos comentários eu posso estar vendo quem é você. Forte abraço pra vocês. E até o próximo vídeo.